Talvez você seja uma daquelas pessoas mega viajadas, mas é possível que haja alguma coisa que você desconhece a respeito do interior de um avião. Vamos conhecer 4 fatos curiosos sobre o interior dos aviões. Primeiro, pilotos e copilotos não comem a mesma refeição. Pois é, saiba de antemão que é por segurança. Se acontecer a raridade de um dos pratos estar contaminado, não seria bom ter o piloto e o copiloto passando mal ao mesmo tempo, não é mesmo? A tripulação só é paga quando você está no ar. Tanto os pilotos quanto os comissários de bordo só são pagos por aquelas horas em que o avião fica no ar. Então, quando o avião estiver parado na pista com aquele atraso que conhecemos, é sempre bom lembrar que provavelmente não é culpa deles. Aquele buraquinho na janela do avião pode salvar a sua vida. Esse buraquinho não está ali por conta de algum defeito ou porque alguém esqueceu-se de tampar. Até esse minúsculo detalhe tem a sua função dentro do avião, além de ajudar a manter o ar mais quente para que os passageiros não sintam tanto frio, ele serve para regular a pressão. No caso da parte exterior da janela danificar-se, esse buraco vai aliviar a pressão bastante para que a parte interior não quebre. Há uma luz vermelha na asa esquerda e uma verde na direita. Se você nunca reparou este detalhe, talvez tenha visto em algum navio, e o motivo deles existirem é o mesmo. Estas luzes servem para mostrar aos outros pilotos o sentido que o avião está a seguir. Numa escuridão total, ter uma luz diferente na ponta de cada asa é a referência que pode ajudar o piloto a desviar de uma aeronave próxima, especialmente saber para que lado desviar, para evitar um acidente. Você sabia destes fatos?